O que nós iremos oferecer com essa parceria entre Micras e cliente? Primeiro, nós iremos oferecer todo o serviço de marketing, que é panfletos, banner, imagens para ser divulgadas nas redes sociais. Outra coisa que nós iremos oferecer é o treinamento e suporte para todos os clientes, para esclarecer todas as dúvidas referente às aplicações, as dúvidas, as explicações. E também nós estamos oferecendo um produto único e exclusivo, né? É um produto muito bom que está ganhando cada vez mais mercado e trazendo cada vez mais confiança para o seu cliente.